Eu sou Cíntia e é uma alegria, querida mulher, ter você conosco mais uma vez. O nosso ano já está se findando e quantos encontros maravilhosos nós tivemos, não é mesmo? Eu tenho certeza que você não está mais do mesmo tamanho quando você começou a aprender mais sobre as Sagradas Escrituras, a ouvir sobre aquilo que o Senhor tenha a nos ensinar sobre mulheres da Bíblia e também temos aprendido sobre mulheres da Reforma. Então, antes mesmo da gente iniciar e estudar sobre uma importante mulher nesta hora, eu gostaria que você se sentisse abraçada, acolhida, onde quer que você esteja, em qualquer uma das partes do nosso amado Brasil ou talvez até fora dele. Que o nosso bondoso Deus faça da minha vida e da sua vida verdadeiramente mulheres bíblicas, né? Você que está chegando agora, não se entristeça, talvez seja a sua primeira vez aqui conosco, mas nós temos no nosso canal IPB Canoas, aí no YouTube, uma playlist com vários estudos sobre mulheres da Bíblia que você poderá ouvir depois com o passar dos dias, inclusive compartilhar para outras mulheres, para que as verdades do Senhor adentrem nos lares de onde o Senhor desejar que se torne conhecido, não é? Então, receba o nosso abraço, receba o nosso carinho, o nosso muito obrigada, porque você reserva esse tempo para crescer mais espiritualmente. Dito isto, então, nós vamos ouvir, aprender um pouco mais sobre duas mulheres hoje. Vamos inicialmente ver um pequeno vislumbre sobre mais uma mulher da Reforma. E quem é essa, Cíntia? Pois bem, o nome dela é Edmurte Sofia. O que é que você sabe sobre essa mulher? Talvez você nunca tenha ouvido falar dela, mas agora é a sua oportunidade. Vamos lá. Edmurte Sofia, marquesa, viveu de 1644 a 1670, alcançando a idade de 26 anos e morrendo bastante jovem devido a uma doença relacionada ao seu metabolismo. Ela era filha do príncipe eleitor Jonathan George, da Saxônia, que viveu em 1613 até 1680, completando então 67 anos. E também da senhora chamada Magdalena, que viveu de 1612 a 1687, chegando a uma idade de 75 anos. Ela teve a sua formação, ela, a Edmurte. Teve a sua formação nas áreas de religião, filosofia, alemão, línguas estrangeiras, história, geografia e matemática. Era uma moça estudiosa. Estão percebendo aí que maravilha? Pois bem, vamos lá. Com 11 anos, ela já compunha inclusive hinos na igreja. Acreditam nisso? E se ocupava com história constitucional e também com a história da igreja. Eram assuntos que ela ficava encantada e gostava de estudar. Um dos seus hinos, que se tornou muito conhecido para a época, diz o seguinte: Esteja consolado, ó minha alma, esteja consolada até a morte, até Deus te guiar deste inferno de dor, de sofrimento. Então, eu quero sim viver com Jesus, sempre e eternamente. Eu quero ficar com Ele, pois nem morte nos separa. De tristeza e grande sofrimento, irei viajar para Deus, pois o sol brilhará eternamente e me unirei a Ele. Esse foi um dos hinos que ela compôs no ano de 1655. Aliás, aqui é apenas uma parte dele, né? Edmurte escrevia muito e foi grande sistematizadora e divulgadora do pensamento de Lutero e também dos reformadores da época. Escreveu em 1676 uma obra de 677 páginas intitulada Assuntos Curiosos sobre a Igreja, Estado e Mundo. Imagina naquela época uma mulher já está falando sobre esses assuntos, né? Essa obra teve difusão por toda a Europa na época, estando presente inclusive em bibliotecas da Suécia e também da Finlândia. Nela, Edmurte registra uma crônica sobre a história da Reforma, bem como um estudo sobre a divisão de representantes das religiões,
nas dietas imperiais. Nesse estudo, ela constata que a presença de representantes católicos na dieta imperial ou parlamento é maior do que a de evangélicos ou reformados. Inclusive, ela ressalta este assunto. Além de escritora e poetisa, ela também tinha o cargo de patrona eclesiástica, ou seja, ela determinava, inclusive com auxílio, sobre os cargos pastorais, decidindo para aquela região qual pastor ia para qual comunidade, uma espécie de secretária. Caspar, nascido em 1632, foi seu confessor, mas também superintendente e pregador da corte. Não há dúvidas de que ela influenciou Lilien em temas da reforma. Nós já estudamos um pouco em algum dos nossos dias e os nossos encontros sobre Lilien. Depois você pode dar uma buscada aí na playlist e aprender sobre ela também. Edmund Sofia era uma das mulheres mais estudadas de sua época e muito querida entre a sua comunidade e durante toda aquela região. Toda sua obra literária tinha a marca da tolerância confessional. Casou-se com Christian em outubro de 1662. Este casal não teve filhos e foi grandes influenciadores na época da Reforma. Então, hoje, nós já aprendemos um pouco mais sobre mais uma mulher da Reforma. E o nosso intuito é que eu e você, querida mulher, possamos ouvir esses pequenos vislumbres das histórias de mulheres que, na sua época, marcou não apenas a sua vida, mas a vida da sua cidade, da sua igreja, do seu estado, do seu país. Eram mulheres que pensavam e viviam para além de si mesmas. Que tal você, agora que está findando o ano, parar, refletir, pensar que tipo de mulher cristã você tem sido? Quem você, de fato, tem influenciado? Como você tem propagado essa grande maravilha que é poder conhecer a Cristo Jesus? Se nós falamos que temos Cristo Jesus e dissemos e confessarmos que Ele de fato é bom, o nosso intuito e o nosso desejo é anunciá-lo da melhor forma possível para todos aqueles que nos rodeiam e todos aqueles com quem o Senhor de fato desejar. Pois bem, agora você vai pegar aí a sua Bíblia. Eu já estou com a minha aqui, olha que linda Bíblia. Eu sei que muitos de vocês já receberam aí, não é? A Bíblia com a caminhada bíblica, para a gente iniciar o ano tendo todo um planejamento diário e explicativo de cada capítulo da palavra de Deus. Então, eu gostaria que você abrisse aí a palavra de Deus no Evangelho de Lucas, porque hoje nós estamos pertinho do Natal, não é? Então, não tinha uma outra mulher para a gente falar que talvez fosse melhor do que a mãe do Messias. Maria, a mãe de Jesus. O que é que você sabe sobre Maria? Talvez você diga assim: ai, Cíntia, mas eu não adoro a Maria, nem eu, e nem Maria deseja ser adorada. Mas nós também não podemos ter aversão a Maria, porque Maria foi uma exímia mulher bíblica, uma exímia mulher de Deus. E nós vamos estudar um pouco mais sobre ela. Em um outro momento, nós já, inclusive, estudamos sobre Maria. Mas nessa época natalina, a gente não poderia deixar de rememorar, de relembrar e de aprender sobre quem foi Maria, né? Maria vai trazer lições preciosas para a nossa vida nesta hora. Então, abra aí, por gentileza, o livro Evangelho de Lucas, capítulo 1. Nós vamos ler primeiramente dos versos 24 até o verso 38. Depois nós vamos pular para o verso 46 até o 56, onde tem sobre o cântico de Maria, né, o Magnificat. Acompanhe aí a palavra do Senhor. Já pegou a Bíblia? Senão você vai ouvindo, né? Vamos lá. Lucas, capítulo 1, verso 26 até o 38. No sexto mês, foi o anjo Gabriel enviado da parte de Deus para uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com certo homem da casa de Davi, cujo nome era José. A virgem chamava-se Maria.
E entrando o anjo aonde ela estava, disse: Alegra-te muito favorecida, o Senhor é contigo. Ela, porém, ao ouvir esta palavra, perturbou-se muito e pôs-se a pensar no que significaria esta saudação. Mas o anjo lhe disse: Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz a um filho, a quem chamarás pelo nome de Jesus. Este será grande e chamado pelo nome de Jesus, Filho do Altíssimo. Deus, o Senhor, lhe dará o trono de Davi, o seu pai. Ele reinará para sempre sobre a casa de Jacó e o seu reinado não terá fim. Então disse Maria ao anjo: Como será isto? Pois não tenho relação com homem algum. Respondeu-lhe o anjo: Descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso também o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. E Isabel, tua parenta, igualmente concebeu um filho na sua velhice, sendo este já o sexto mês para aquela que diziam ser estéril. Porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Então disse Maria: Aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E o anjo se ausentou dela. Verso 46 agora, do mesmo capítulo 1. Então disse Maria: A minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegrou em Deus, o meu Salvador, porque contemplou na humildade da sua serva, pois desde agora todas as gerações me considerarão bem-aventurada, porque o Poderoso me fez grandes coisas, santo é o seu nome. A sua misericórdia vai de geração em geração sobre os que o temem. Agiu com seu braço valorosamente, dispersou os que no coração alimentavam pensamentos soberbos, derribou do seu trono os poderosos e exaltou os humildes, encheu de bens os famintos e despediu vazios os ricos, amparou a Israel, seu servo, a fim de lembrar-lhe da sua misericórdia, a favor de Abraão e da sua descendência para sempre, como prometera aos nossos pais. Maria permaneceu cerca de 3 meses com Isabel e depois voltou para casa. Dar testemunho é algo maravilhoso, não é? É agradecer imensamente a Deus por tudo que Ele tem feito. Ao examinar esses detalhes do testemunho de Maria e a gente poder saborear a riqueza do seu maravilhoso Magnificat, que está composto aqui, dos versos 46 até os 56. Observe que a mãe do nosso Salvador inicia seu testemunho como qualquer testemunho começa, louvando a Deus pela sua salvação. É assim que você tem vivido, minha querida mulher. Observe como é que ela começa aqui, olha. Então disse Maria: A minha alma engrandece ao Senhor. Que maravilha de mulher chamada Maria. Ela não começa de forma nenhuma se engrandecendo. Ela não começa de forma nenhuma o Magnificat se exaltando. Pelo contrário, ela começa louvando a Deus pela salvação. E aí você pode raciocinar comigo, né? O bebê que Maria esperava era o Salvador, o tão esperado e aguardado não apenas pela família. Você que já teve essa experiência de ser mãe, às vezes quando você está gestante, você quer contar para todo mundo, não é assim? Você quer colocar nas redes sociais, você começa a fazer bolo, você começa a pensar na cor do enxoval, você começa a vivenciar esse tempo que é de fato maravilhoso e saudável, mas nenhuma de nós mulheres teve o privilégio que Maria teve de levar no seu ventre o Salvador da humanidade. Era alguém, o Salvador, esperado por todos, inclusive por mim e por você, porque nenhum de nós tem condições de se salvar, pois nós somos pequenos, nós somos pecadores.
Ele levaria os pecados do mundo, inclusive os da própria mãe, inclusive os da própria Maria, né? Porque a própria Maria diz que a minha alma engrandece ao Senhor, ou seja, o nosso Deus, o seu Filho, era o Salvador também da vida dela. Maria não tem nenhum poder salvífico, ela era humana, uma mulher comum, como cada uma de nós. E reconhece, através do texto da Bíblia aqui, que precisava de um Salvador, que é exatamente o seu Filho, chamado Jesus Cristo. Contudo, Maria foi uma mulher muito importante, uma mulher certamente de Deus, uma mulher usada por Deus, porque ela continua esse mesmo versículo dizendo, e o meu espírito se alegrou em Deus, o meu Salvador. Então, Maria também necessitava de um Salvador e reconheceu, sem nenhuma dificuldade bíblica, esse fato abertamente, né? Reconheceu que sua única esperança estava para a salvação, que era divina, graças ao Deus revelado através do seu Filho, Jesus Cristo, o Messias, o Deus 100% homem e o Deus 100% divino. Então, talvez dê um nó aí na sua mente, mas nós não podemos esquecer de referendar essas questões aqui em relação a Maria. Talvez você esteja imaginando, inclusive, por que eu necessito de um Salvador? Talvez você nunca tenha parado para pensar nisso. Talvez você se ache autossuficiente, talvez você pense que não precisa de mais nada. Mas veja bem, você já parou para pensar um pouquinho na sua vida? Você já parou para pensar quão curto são os nossos dias de peregrinação aqui na Terra? Talvez, antes dessa pandemia, você não desse tamanha importância para isso. Mas o Senhor permitiu que viesse uma pandemia mundial para que eu e você reconheça que só Ele é Deus. E que na hora que Ele quiser, uma migalha do favor dEle é suficiente para que o homem reconheça e se coloque no seu devido lugar. E que Deus seja, de fato, aquele todo-poderoso e engrandecido, como Ele, de fato, o é. E aí talvez você diga, mas por que eu necessito de um Salvador? Reflita sobre tudo que Jesus Cristo, o próprio Salvador, enviado por Deus, oferece a mim e a você, minha querida. Eu queria que antes da gente aprendesse aqui três lições básicas com a vida de Maria, você levasse um pouquinho a sério a sua vida e que você repensasse se verdadeiramente você simplesmente ouve falar de Jesus ou você caminha verdadeiramente com Jesus. Eu fiquei pensando, enquanto eu li esses textos, fiquei pensando nas irmãs de Jesus, né? E fiquei assim, reflexiva. Não temos muitos textos, nem respaldo para falar sobre as irmãs de Jesus, mas eu fiquei pensando, que privilégio as irmãs de Jesus teve. Eu falo irmãs porque a Bíblia cita que ele teve irmãos, né? Maria teve aqui de forma divina, né? Um anjo simplesmente apareceu e informou para ela, e ela ficou assustada ali, porque ela disse, mas como é que eu vou ter um filho se eu nunca tive nenhum tipo de relação com meu noivo? Maria era uma jovenzinha, talvez tivesse ali entre 15 e 17 anos, mais ou menos, uma adolescente extremamente comprometida com as coisas do Senhor, não é? O texto que nós lemos diz que ela estava noiva de José, que também era um homem de Deus, e que eles não tinham nenhum tipo de relacionamento sexual, porque já havia aprendido, e é comum a quem se diz cristã, preservar-se de fato para um homem só após o casamento. Afinal de contas, o sexo é bênção de Deus, mas para ser desfrutado depois do casamento. Não entre nessa onda aí desse negócio de sexo seguro, conforme muitas propagandas nos informam hoje. Mas esse é um detalhe que a gente vai adentrar em uma das lições ali de Maria, né? O que eu queria que você parasse e pensasse é sobre a sua vida, querida mulher. Você verdadeiramente já teve um encontro com Cristo Jesus? Você sabia que você precisa de um Salvador e que eu e você, sem a pessoa de Jesus, estamos condenadas quando o pecado adentrou no mundo? Toda a humanidade gemeu e padeceu, e todos pecaram, e destituídos ficaram da glória de Deus. Então nós ficamos distantes do Senhor,
E precisou então que esse Deus maravilhoso enviasse, através da vida de Maria, uma mulher comum, o seu único filho, Jesus Cristo, que deixou toda a sua glória para morar aqui, num lugar tão pequeno, cheio de pecadores como eu e você, para que pudéssemos ter um Salvador, para que pudéssemos ter alguém que nos livrasse do inferno. Porque a Bíblia diz que depois da morte há um só juízo. E a Bíblia diz que só tem dois caminhos, o céu e o inferno. E que se eu e você confessar Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador, nada mais poderá nos separar do amor desse Cristo Jesus, nem a morte. Então, o que, que eu preciso fazer, Cíntia? Por que, que eu preciso entender que eu e você precisamos de um Salvador? Eu vou deixar aqui um pequeno acrósticozinho antes da gente entrar nas lições. Salvador, se você tiver como tomar nota aí, vai tomando nota. Primeiro S, por que, que eu preciso de um Salvador? Né? Sujeitou-se a morrer por nossos pecados. Foi assim que Jesus veio ao mundo. Ele sujeitou a morrer por mim e por você. Você pode anotar aí a referência bíblica, que está lá em 1 Coríntios 15, 3. Depois você pode ler com bastante calma. Foi para isso que ele veio ao mundo, para que eu e você pudéssemos ter vida. Letrinha A, do acrósticozinho aqui com a palavra Salvador, para que você não esqueça disso, porque isso é a coisa mais importante da sua vida, é o maior investimento. E não é um investimento financeiro, não é um investimento racial, mas é um investimento que o próprio Deus faz por mim e por você. Porque eu e você não temos condição de nos achegar a um Deus que é grande, que é santo, que é poderoso. Nós somos pecadoras, nós somos falhas. Então, Ele vem até nós quando envia o seu Filho Jesus Cristo através dessa mulher chamada Maria, né? E, obviamente, o seu marido José, para que pudéssemos ter, sim, um Salvador. Então, veja. Salvador, por que, que eu e você precisamos? Porque ele sujeitou-se a morrer por nossos pecados. Anotou aí a referência? 1 Coríntios capítulo 15, verso 3. Segunda coisa, letrinha A, né, desse acróstico Salvador, com o nome Salvador. Assegurou-se a vida eterna. Ele garante, biblicamente, para mim e para você. Está aí no Evangelho de João. Vou abrir aqui para ler para você. João capítulo 10... Nos versos, apenas o verso 28 já dá para você entender o que é que ele nos diz. Para que você não fique triste, para que você, se você estiver cansada, entristecida, o Senhor reanime o seu coração. E se você não sabia dessa verdade maravilhosa, que tarde gloriosa e importante. Hoje pode ser um dia oportuno para você entender isso. João capítulo 10, verso 28, ele assegurou-nos da vida eterna. Olha o que a Bíblia nos diz. Eu lhes dou a vida eterna, jamais morrerão e ninguém as arrebatará da minha mão. Que segurança o nosso mestre nos dá, não é verdade, querida mulher? Por isso que eu e você precisamos de um Salvador. Vamos lá, letrinha S já falamos, letrinha A já falamos, letrinha L. Livrou-nos dos laços de Satanás. O que é que o texto sagrado nos diz? Abra aí, vamos folhear a Bíblia. Vamos lá, 2 Timóteo, capítulo 2, verso 26. Como é que eu sei que ele nos livrou dos laços de Satanás? 2 Timóteo capítulo 2, verso 26, nos diz assim: mas também o retorno à sensatez, livrando-se eles dos laços do diabo, tendo sido feitos cativos por ele para cumprirem a sua vontade. O Senhor nos liberta dos laços de Satanás quando nós verdadeiramente o conhecemos. E nós só o conhecemos mediante a leitura da maravilhosa palavra de Deus. É ela que nos liberta. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então vejam da importância do porquê que eu e você precisamos de um Salvador. Essas ainda não são as lições principais. Esse é apenas um acróstico para que você entenda de uma vez por todas que você, sem a pessoa bendita de Jesus Cristo, você está
triste, você está desesperançada, você está desesperada, você está sem nenhuma expectativa de vida. Você está como quem vive, mas está morta, morta. Então nós precisamos sim do Senhor. Mais um motivo do porquê que eu e você precisamos do Salvador. Agora o acróstico já chegando aqui na letrinha V, porque ele venceu o mundo, ainda no Evangelho de João. João capítulo 16, verso 33 nos diz assim: estas coisas vos tenho dito para que tenhais paz em mim. No mundo você passa por aflição, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Letra A, vamos seguindo nosso acróstico. Amou-nos a ponto de dar a própria vida em nosso favor. Onde é que eu encontro, Cíntia, um texto que me garante isso? João, ainda no Evangelho, capítulo 15, verso 13. Olha que maravilha que nos diz aí. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a própria vida em favor de muitos. O próprio mestre falando isso para o meu coração e para o seu coração. Olha que alegria. E a letra D, estamos já encerrando aqui o nosso acróstico. Para onde é que nós vamos agora, Cíntia? Nós vamos para o livro de Romanos. O que foi que ele fez? Por que que eu preciso de um Salvador? Ele destruiu o poder do pecado. Romanos capítulo 6. Vamos lá comigo? Romanos capítulo 6, os versos de 1. Até o 10. Que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que seja a graça mais abundante? De modo nenhum. Como viveremos ainda no pecado, nós os que para ele morreremos? Ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus fomos batizados na sua morte? Fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em novidade de vida. Porque se formos unidos com ele na semelhança da sua morte, certamente o seremos também na semelhança da sua ressurreição. Sabendo isto, que foi crucificado com ele o nosso velho homem, para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos o pecado como escravos. Porque quem morreu está justificado do pecado. Ora, se já morremos com Cristo, cremos que também com ele viveremos. Sabedores de que, havendo Cristo ressuscitado dentre os mortos, já não morre. A morte já não tem domínio sobre ele. Pois quanto a ter morrido, de uma vez para sempre morreu para o pecado. Mas quanto a viver, vive para Deus. Vamos seguir mais um pouquinho. A letra O do acróstico com o nome Salvador. Ele orou intercedendo por mim e por você. Você sabia disso? Você depois, esse aqui eu não vou conseguir ler, mas você vai ter lá em João capítulo 17 o respaldo do que nós estamos falando. Tome nota aí, não deixe de meditar depois. E o R, a última letrinha da palavra Salvador do nosso acróstico, ele reconciliou-nos com o próprio Deus. Como que eu sei disso, Cíntia? 2 Coríntios, abra aí, ó, vamos lá. Se você não tem muito costume em saber onde é que estão os livros da Bíblia, ó, mais um momento para a gente aprender, né? 2 Coríntios capítulo 5, verso 19, nos diz assim: a saber que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação. Então eu faço a pergunta para você: é ou não é importante nós falarmos sobre esse assunto, salvação? Eu e você, sem Cristo Jesus, querida mulher, estamos desesperadamente perdidas. Nós precisamos de um Salvador. E na época do Natal, não pense que Natal é presentes. Natal é o nascimento de Jesus Cristo no nosso coração. Então, para nós, todos os dias do ano pode ser Natal. Hoje pode ser já um dia em que você vai nascer de novo. Através do ouvir a palavra de Deus, o Senhor poderá mudar o seu coração, mexer aí no seu coração e te dar sentido para a vida que talvez você não tenha ainda encontrado. E para você que já está entendendo o que eu estou falando, considere-se a mulher mais feliz. Você já ganhou o maior de todos os presentes, o melhor, o mais caro, o mais rico de todos. Quem sente o quê? A pessoa bendita de Cristo Jesus.
Acredite que a palavra Salvador representa de fato perdão dos pecados, certeza de alcançar o céu, libertação das garras e do poder de Satanás, comunhão com o povo de Deus, né? E um relacionamento com Deus através do seu Filho. Então, Cristo Jesus é o que nós temos de melhor. E tudo isso nós estamos falando porque ele veio de uma mulher comum chamada Maria. Então, o que é que nós vamos aprender de lição hoje, nesta hora, através da vida de Maria? Primeira coisa que eu gostaria de deixar aí para você é que Maria era uma mulher que conhecia profundamente as verdades bíblicas. Você é assim? Minhas queridas mulheres, que tristeza nós vivemos nos dias de hoje. Mulheres que falam que têm Jesus, mas que não conhecem nada de Bíblia. E muitas vezes, quando falam sobre a palavra de Deus, falam de forma distorcida. Às vezes entram no texto, saem do texto e nunca mais voltam para o texto, não é assim? Ou então fala-se sobre um texto, algum estudo, totalmente fora do seu contexto. Precisamos ter muito cuidado ao ler, ao estudar, não é? Ao compreender as verdades do Senhor, porque a Bíblia ela não se contradiz. Maria foi uma mulher assim. Observe quando ela e ela era uma menina nova, hein? Como eu falei para vocês, uma possível adolescente ainda. Mas olha que riqueza o Magnificat de Maria aqui nos traz assim um conhecimento, um profundo conhecimento teológico. Meu Deus, eu fico procurando as moças de 15 a 17 anos nos dias de hoje que teriam condição de criar, de fazer um cântico de louvor ao Senhor desse calibre teológico aqui, como de Maria. Você vê que ela menciona a onisciência do nosso Deus, a onipotência dele, fala sobre os patriarcas, não é? Ou seja, ela conhecia, certamente era uma mulher bíblica, era uma mulher que levava as coisas de Deus a sério, era uma mulher que levava a vida de piedade, ou seja, o relacionamento com Deus de forma séria. Ela era uma mulher comum, ela precisava de um Salvador. Ela começa aí dizendo, no verso 46 do capítulo 1, a minha alma engrandece ao Senhor, o meu espírito se alegrou em Deus. Quem era Deus para ela? O meu Salvador. Então, se a gente for parar para pensar, aqui nós pegamos vários referenciais teológicos, né? Doutrinas e verdades bíblicas que eu e você não podemos deixar de conhecer. Falando sobre salvação, falando sobre justificação, falando sobre adoção. Olha quantas riquezas doutrinárias nós temos aqui que saem da boca de uma jovem adolescente. Onde estão as Marias do dia de hoje? Eu não estou perguntando quanto tempo você tem de igreja. Eu e você precisamos aprender mais da palavra para que nós possamos anunciá-la de forma melhor. Não se conforme com um basiquinho bíblico. O texto da palavra de Deus diz que nós precisamos nos encher plenamente de toda a verdade. Então, não se acostume simplesmente com o sagrado. Eu e você precisamos ser como Maria. Maria certamente era uma mulher santa. Santa, quando eu falo, separada. Uma mulher que tinha vida com Deus, uma mulher de oração, uma mulher que tem um relacionamento com o Senhor, que ora ao Senhor, que engrandece ao Senhor, que reconhece a Ele como seu Salvador. Então, essa é a primeira lição que nós gostaríamos de deixar referente sobre a vida de Maria, que Maria conhecia profundamente as verdades bíblicas. Maria possuía uma teologia saudável. Que mazela nós vivemos nos dias de hoje. Pessoas totalmente bem-intencionadas, mas completamente perdidas, porque foram ensinadas teologicamente de forma errada. E isso traz um prejuízo gigantesco na vida da pessoa. Muitas vezes traumas espirituais. Eu falo isso com propriedade, porque eu sou professora da sala de catecúmenos da minha igreja. E nós recebemos várias pessoas que muitas vezes passaram 10, 15, 20, 30 anos em determinada localidade ou igreja. E depois descobriram que aquelas verdades não eram as verdades bíblicas, ou seja, não tinham uma teologia saudável. E eu e você, que muitas vezes temos uma teologia saudável, o que é que temos feito? Porque tem o outro lado da moeda. Nós
muitas vezes reconhecemos e não é mentira, é pura verdade, e agradecemos, louvamos a Deus pelos nossos amados pastores presbiterianos, não é? Que de fato pôde colocar para cada um de nós os ensinamentos teológicos de forma fiel e saudável. Eu e você não podemos falar qualquer coisa. Eu e você precisamos ser mulheres bíblicas, e para ser mulheres bíblicas precisamos seguir aqui o exemplo de Maria, conhecer profundamente as verdades nela contidas. E não tem como conhecer as verdades se você não tem leitura bíblica. É como se fosse mudando o que tem que ser mudado. Você não tem saúde física se você não se alimenta fisicamente de forma saudável. E espiritualmente falando, você não tem saúde espiritual se você come grama sintética, se você não tem um alimento profundo e um alimento tranquilo e verdadeiro sobre a palavra de Deus. Então essa é a primeira lição que Maria nos deixa. Ela era, de fato, uma mulher que conhecia profundamente as verdades bíblicas. Eu tenho certeza que o Senhor nosso Deus deseja isso para a minha vida e para a sua vida. Muitas vezes nós dominamos tantas áreas da nossa vida, mas quando alguém pergunta sobre as verdades da palavra do Senhor, é uma vergonha. Nós, ou muitas vezes, até falamos, mas falamos o que não está na Bíblia, e isso não deve acontecer. A segunda lição que nós aprendemos através da vida aqui de Maria é sobre o manter-se puro, ou manter-se virgem. Você que é uma mulher que ainda não é casada, parece-me que falar disso nos dias de hoje está fora de contexto, não é? Ou, Cintia, isso aí é coisa do passado. Não, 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 não. O Senhor nosso Deus diz que nós devemos cuidar do nosso corpo, porque ele é templo do Espírito Santo. Foi o Senhor, sim, quem fez o sexo. E o sexo é uma bênção do Senhor para ser desfrutado dentro do casamento. Então, você que tem seus filhos precisa ensinar com clareza. Porque se você deixá-los nas mídias, nas redes sociais, no contato com seus colegas de escola, nas músicas que ouve, nas propagandas que vê, nas formas de família que não estão escritas na palavra de Deus, né? Porque o Senhor Deus fez apenas um tipo de família, e o gênero chamado homem e mulher. Então nós precisamos retomar esses conceitos, para que nós não venhamos sutilmente a ser sufocados e engolfados com possíveis verdades que estão fora das escrituras. Maria foi assim, é tanto que ela levou um susto, né? Maria guardou-se para o matrimônio. Maria não ficou banalizando a prática sexual. E muitas vezes, com as facilidades do mundo virtual hoje, infelizmente, muitas mulheres acabam até se prostituindo sem ao menos sair de casa. Muito cuidado, minha querida, com o que você ouve, com o que você fala e com o que você vê. Porque o nosso Deus, ele deseja que eu e você, assim como Maria, nos preservemos. Se você já é casada com um só marido, seja feliz, desfrute do seu relacionamento com ele, para que o nome do Senhor também seja engrandecido. E se você está com algum problema nessa área, é bom você procurar um aconselhamento de alguém maduro e saudável, que possa verdadeiramente ajustar aquilo que está fora do lugar. Então já aprendemos duas lições aqui com a nossa querida Maria. A primeira, que nós precisamos conhecer profundamente as verdades bíblicas, possuir uma teologia saudável. A segunda, precisamos casar virgem, né? E manter-se virgem para o dia do nosso casamento, ensinar isso para quem tem filhos, filhas, netos. Nós estamos praticamente remando contra a maré, mas as verdades do Senhor, elas não devem ser esquecidas. Tanto você que tem filha ou filho. Não é porque é homem, mas eu tenho um menino, um jovem, anda por aí com uma e com outra. Não, ensine para ele que ele precisa se preservar e aguardar. Quem quer manter-se de uma forma ativa através do seu relacionamento conjugal, precisa, então, não é ter dinheiro, precisa, ó, aliança, casar. Essa é a maior prova de amor, chama-se aqui, ó. Ah, eu quero uma prova de amor. É essa aqui a prova de amor que você tem que dar. Não vá na onda dos dias de hoje. Procure preservar-se. E aqui uma terceira e última lição que nós aprendemos com Maria é que ela se submeteu incondicionalmente à vontade de Deus. Você é uma mulher que se submete à vontade de Deus?
Como que eu posso provar isso através da vida de Maria? Aqui, ó. Maria foi fiel ao seu lar. Maria depois casou com José. Porque quando o anjo veio e falou para ela, não, Maria, olha, você... Mas como é que eu vou estar grávida se eu não tive nenhum tipo de relacionamento? Não, é porque o Espírito Santo, né, te envolveu, você vai ser mãe. Mas José também vai ficar sabendo. José também certamente foi um grande homem de Deus, mas hoje nós não queremos falar de José. Mas ele foi, porque você imagina para confiar de fato de que aquela gestação veio por obra divina. Só você se colocar no lugar, você falasse isso para o seu noivo, será que ele iria acreditar? Certamente José ficou inquieto e pensando, meu Deus, será que Maria me traiu, né? Mas ele também era um homem de Deus, ele sabia na esposa futura que ele ia ter. Maria certamente educou seus filhos no caminho do Senhor. Eu falo seus filhos porque ela foi mãe de Jesus, mas depois ela casou com José, né? E ela não manteve-se virgem para sempre, não tem como, né, gente? Maria, virgem Maria, não tem como. Maria foi virgem na concepção através do Espírito Santo, mas depois ela teve seus outros filhos. O texto bíblico diz que Jesus teve mais irmãos e irmãs. Então, pelo menos mais duas irmãs ele teve. E pelo menos quatro homens também ele teve. E aí nós podemos dizer que pelo menos Maria teve, então, sete filhos. Porque o texto bíblico nos faz menção a isso. E as irmãs de Jesus, os irmãos de Jesus, eu fico imaginando que rica oportunidade que deve ter tido ali, né? Ouvir os conselhos dele, observar o comportamento dele, ver como é que ele agia. Mas eu volto a dizer para você, talvez você também tenha pessoas na sua família assim, totalmente comprometidas com o próprio Deus, assim como o próprio Cristo era. E muitas vezes você também não valoriza, e muitas vezes você também até critica, e muitas vezes você nem quer saber, muitas vezes você chama de fanático, muitas vezes você está próximo do que é bom, mas não basta estar próximo do que é bom. Em relação a Jesus, é necessário ter um novo nascimento. Eu e você precisamos ter esse nascimento. Eu louvo a Deus porque isso aconteceu na minha vida há muito tempo atrás, né? O próprio Deus nos dá vida e Ele nos dá vida em abundância. E quando Ele vem na nossa vida, Ele vem para ficar. E Ele vem do jeito que a gente está. Mas Ele vai diariamente transformando a nossa vida, nos moldando, como se fosse uma árvore. Poda daqui, não é? Refaz dali, até que eu e você fiquemos cada dia mais parecidas com Cristo Jesus. Maria certamente foi uma mulher que suportou o sofrimento com o propósito de glorificar a Deus. Eu fico imaginando quando ela viu o seu próprio filho sendo entregue na cruz do Calvário, morrendo no Calvário. Que dor ela deve ter sentido. E ela sabia que era de forma injusta. Porque ele morria por mim e por você. O que matou o nosso mestre foram os nossos pecados. E muitas vezes você não tem gratidão ao Senhor. Apenas contempla toda a história e parece que ela está totalmente longe. Não, querida. O Senhor nosso Deus está aí onde você está, bem pertinho de você. Ele se preocupa nos mínimos detalhes com a sua vida. Ele sabe quando você chora, ele sabe quando você levanta, ele sabe dos seus desejos, ele sabe do que você precisa e ele quer te salvar. Jesus Cristo é o nosso Salvador. A própria Maria, a mulher que nós estamos estudando hoje, ela reconhecia que ela precisava, assim como eu e você, de um Salvador para nos livrar da morte eterna. Maria certamente não era uma mulher que ficava murmurando com as adversidades da vida. Em nenhuma parte dos textos você vê nas Escrituras Sagradas Maria murmurando. Pelo contrário, Maria verdadeiramente era uma mulher de Deus. Uma mulher certamente que perseverava em oração, que soube educar os seus filhos nos caminhos do próprio Mestre. E apesar de ter sido a mãe do Messias, a mãe do Salvador do mundo, já parou para pensar se fosse você? Nossa, você talvez fosse colocar nas suas redes sociais, eu fui a escolhida. Não, Maria, ela começa engrandecendo ao Senhor. Então precisamos de mulheres assim como Maria, humildes, servas, dedicadas, que verdadeiramente conhecem profundamente a palavra de Deus,
que guardam-se para o matrimônio e que se submete incondicionalmente à vontade do próprio Deus. O meu desejo nessa hora é que nós tenhamos uma profunda alegria no coração por saber que o Salvador do mundo veio habitar entre nós e veio para nos salvar. Vamos orar, queridas, nesta hora? E daqui a pouquinho nós vamos mandar um abracinho para você que está aí no chat nos acompanhando. Vamos fazer primeiro uma oração? Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós queremos te dar graças porque tu és o nosso Salvador. Nós temos a razão de viver porque o Senhor nos trouxe o sentido do verdadeiro Natal, Senhor. Muito obrigada porque até aqui o Senhor tem nos ajudado e nós temos sido extremamente abençoadas pelo Senhor. Por isso, recebe a nossa adoração, recebe a nossa gratidão e que o teu nome seja exaltado através da nossa vida. Nos ajuda, Senhor, assim como Maria, a sermos mulheres que conhecem a tua palavra, a sermos mulheres fiéis e que se preserva, Senhor, de forma que o teu nome é engrandecido. E não nos permita, Senhor, que nós venhamos a enfrentar as adversidades sem engrandecer o teu nome. Ajuda-nos, Pai, e recebe a gratidão do nosso coração. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Nós queremos nessa hora, então, já finalizando mais um estudo, antes de mais nada, reforçar o nosso abraço a cada um de vocês. Então, eu gostaria de deixar um abracinho aqui para a nossa querida Valéria, que já está aí desde o início de Jacobina, né, Valéria? Também a nossa querida Catarina, lá de Manaus. Que Deus te abençoe, Catarina. É uma satisfação ter sempre você conosco. A nossa querida Claudete, que também está aqui conosco. A Edilúcia, que também deixa aqui um abracinho para nós. Que Deus também te abençoe, minha querida. Um grande abraço para você. Eu também queria deixar um abraço para a nossa querida Socorro. Ó, Socorro, recebeu a caixa de Bíblia aí, não foi? Deus te abençoe, querida. Aí de Manaus, a Socorro está sempre conosco. A Edilúcia, que é da cidade Senhor do Bonfim, bem pertinho da minha cidade, aí, Campo Formoso. Um grande abraço, Edilúcia, querida. Deus continue te abençoando. Nossa querida Nilda, que está lá em Governador Valadares. Deus te abençoe, Nilda. Um abraço. A Jussara Saraiva, que também está sempre conosco lá de Manaus, né, Jussara? Nossa querida Leide, nossa amiga. Sua Bíblia já deve estar quase chegando e do pastor Nelson, viu, Leide? Aguarde mais um pouquinho. Um abraço para você, querida. Também para a Artêmia, né? A dela também já foi postada, viu? Nossa querida Vânia aí de João Pessoa, esposa do Robertinho, minha querida irmã e amiga Vânia, que Deus te abençoe, querida. Nós queremos... Ah, a Jussara está informando aqui que a igreja dela é da Cidade Nova, do pastor Jaime. Então, Deus te abençoe, viu? Um abraço não apenas para você, mas para toda a sua igreja aí da Cidade Nova. Nossa querida Edith, né? Que também está sempre conosco, querida. Deus te abençoe. A nossa querida Daniele Travares, lá de Minas Gerais. Sua caixa de Bíblia já chegou. Está tudo ok também, né, Dani? Graças a Deus, antes do prazo, né? Deus te abençoe. E que ele continue fazendo você crescer, se tornar mais parecida com ele. Nossa querida Gisélia Galvão está aqui, da SAF Betel, a igreja da minha irmã, do pastor Almi, da minha mãe, aí de Campo Formoso. Um abraço, Gi, para você. Dona Terezinha, sua Bíblia também já foi, viu? Logo, logo vai estar em suas mãos. Dona Terezinha de Ponta Grossa, receba o nosso abraço. Dona Juraci, minha mãe querida, olha aí, a senhora já está com a Bíblia nas mãos, não é? Da Igreja Presbiteriana Betel, aí de Campo Formoso. Um beijo, manhinha, para a senhora. Nossa querida Lourdes, da SAF Ebenezer, de São Paulo, também da Sandra Gaio. Que Deus continue abençoando sua vida, viu? A Dinha está aqui, minha prima. Que Deus continue abençoando a Edileuza Barbosa, aí de Campo Formoso. Um grande abraço para você. Acho que você já deve ter pegado sua Bíblia também, que manhinha já me falou, né? Foi uma corre-corre esses dias encaminhando Bíblias para Manaus, para João Pessoa, para o Rio de Janeiro, para a Bahia, para São Paulo, graças a Deus, Minas Gerais, e assim vai. Ilza, queremos também deixar um abraço para você, né, Ilza? A sua Bíblia também já foi, eu estou lembrada dos nomes porque somos nós mesmos que estamos encaminhando aí para vocês, viu? Vamos ver aqui, Silvanda, Ipirá, Deus te abençoe, querido, um abraço para você. A Kátia também retirou já sua Bíblia de São Gabriel. Um abraço, Kátia, para você. Vamos ver aqui quem mais. Laurineia.
Vamos ver aqui, SAF Itaporanga, lá de Sergipe, né? Ajudar a Sergipe, que Deus te abençoe, querida. Satisfação ter você conosco nessa hora. Não esqueça de voltar na próxima semana. Professora Joanice, querida, lá de Pintadas, que Deus lhe abençoe. É uma satisfação tê-la conosco também. Não apenas a senhora, todos os queridos aí de Pintadas. Eu tenho vários parentes aí. Minhas tias, avós, que Deus abençoe vocês. Evani de Campo Formoso, que alegria ter você conosco de novo, querida. É uma satisfação, viu? Um abraço. Nossa querida, deixe-me ver aqui. Deixe-me ver aqui. As meninas falaram que o som baixou, ainda bem que já está aqui, ó. Melhorou o som? Eu espero que tenha melhorado. Baixou um pouquinho, mas melhorou. Vocês me ajudaram, eu só vi agora, né? A nossa querida Cléa, da fronteira aqui do Rio Grande do Sul, que Deus te abençoe, Cléa, presidente da federação do PRGA. Nossa querida Débora, né? Que alegria, Débora, ter você aqui conosco também, Débora Gonçalves. Nossa amada Kátia, eita, vamos ver aqui as meninas, olha aqui. Boa tarde, Adilúcia, Lucileide, Cotinha, Noêmia, Noélia, Silene, Sileide, Valdênia, Iracema, eu e outras. Alegria, Kátia. Kátia também está aí nos ajudando na divulgação da Bíblia, né, Kátia? Em Seu do Bonfim, vai pegar em Campo Formoso. Esse estudo faz parte do planejamento da SAF, 1º de maio. Oh, que alegria! Todas vocês estão conosco sempre. Recebam nosso abraço. Nossa querida Leu, que é a Ivanilde Trindade, de Pirá, que Deus abençoe você também, minha amada. Nossa amada Fernanda, amiga Fernanda Guedes, já está no Rio de Janeiro. Que Deus continue te abençoando, Fernandinha. Sua Bíblia saiu hoje, antes de vir para aqui. Ainda deu tempo de postar. Vamos ver aqui a Clarissa Saf de Souto Soares. Uma alegria ter você também, Clarissa, conosco, minha querida. Nossa querida Vanessa, não é? Está aqui conosco, Vanessinha, aqui da nossa igreja. Que Deus te abençoe, Vanessinha. Iraci Delgado, nossa presidente da Federação do Oeste Catarinense, do PROC. Iraci, saudade de você. Jeane, Itapeva, São Paulo. Que Deus te abençoe, minha querida. Um grande abraço. Noélia Monteiro, Edilúcia Silvia, já está aqui, né? Senhor do Bonfim. Solange Granja, nossa querida de Campo Formoso. Carmen Lúcia, que é daqui, da nossa querida igreja. Um abraço para você, Carmen. Jussara Martins também. Que Deus te abençoe, minha querida irmã. É, vamos ver aqui. Noélia diz a Cotinha. E eu mando abraço para você e a família. Que Deus abençoe. Um Feliz Natal. Muito obrigada, viu? Toda a família agradece, querida. A Josa, do nosso querido Paulo Joselice, né? Um abraço, Josa, para você. Dê um abraço ao nosso amado presbítero também. Todos aí da vila, da tia Elza, viu? Também, vamos ver se eu estou esquecendo de alguém. Elisângela Alves, eu já falei. Nossa querida Sandra Gaio, Feliz Natal para você também, Sandra. Temos aqui a Tati, do nosso querido aspirante Marcelo. Que Deus te abençoe. A Ruth Garcês, de São Paulo. Olha aí, Ruth, nós falamos essa semana da Igreja da Cidade Ademar, não é? Mande nosso abraço para todos os nossos queridos. Cidade Ademar foi a Igreja de São Paulo em que o Daniel foi seminarista, né, quando esteve aí em São Paulo. Um abraço para o nosso querido presbítero Gésimo, Natanael, Marquinhos. Eu não vou citar todos os nomes, senão eu vou esquecer de alguns. E vamos ver aqui. Cíntia Cotinha também recebeu a Bíblia de presente de aniversário, que foi no sábado passado. Dona Cotinha, estava de aniversário? Deus lhe abençoe, querida. Um grande abraço. Que os seus dias sejam vividos para a glória do Senhor. E a nossa querida Lloyd disse que chegou atrasada, mas chegou, não foi, Lloyd? Sua caixa de Bíblia já chegou por aí? Se não chegou, já está chegando. Deus te abençoe, minha amada irmã. Queremos desejar a você, querida mulher, um Feliz Natal com a maravilhosa presença do melhor de todos os presentes, que é a pessoa de Jesus, o nosso Salvador. Até a próxima semana, se Deus assim nos permitir.